Na minha mente um estado consciente, no meu chapéu olhos de crocodilo, na minha frente um horizonte luminoso e no meu peito um fogo ardente. As batidas do romano despertam a águia em rasantes no céu, borboletas abandonam o casulo e os amantes em braços se entregam. Minha guitarra em plena evolução, luz e câmeras tudo captam, o ritmo blues que fala e se expressa, mãos estendidas e vibrantes na plateia.